Hoje você vai pegar seu mestre com uma das melhores táticas que eu já criei até hoje, porque essa tática aqui é 3 em 1. Então já deixa o likezão e vamos começar sem enrolação, rapaziada. Primeira coisa que a gente vai fazer nessa tática é o que? A gente vai ter que cair afastado da rota do avião. Por que afastado da rota do avião? Porque quanto mais afastado da rota do avião, menos chance da gente morrer no começo e mais chance da gente sobreviver e ganhar os nossos pontinhos. Então, eu saltei aqui afastado da rota do avião. Daqui a pouco eu vou abrir um mapa pra mostrar pra vocês aonde estava a rota do avião, e vocês vão ver que eu tô indo para bem longe. A gente tá indo lá para Bullseye. Então eu vim aqui para cemitério para dar uma luteadinha, porque aqui em cemitério, Bullseye, tem muito loot. Então é um dos melhores locais para você fazer essa tática do afastamento aqui. E logo logo vou explicar para vocês qual vai ser as outras duas táticas que a gente vai estar juntando com essa tática do afastamento aqui, sensacional. Então, se ainda não deixou o like, deixa o likezão aí, rapaziada. Fazendo um resumindo, o que é a tática do afastamento? O que? Deixei uma minazinha ali, vai que tem um doidão que quer comprar alguma coisa. Vou fazer um resumindo pra vocês do que é a tática do afastamento. Tática do afastamento é o que, rapaziada? Quando você abre o seu mapa, logo que você inicia lá no avião, você vê qual é o ponto mais afastado do mapa, por quê? Nesse ponto mais afastado, olha só isso aqui, a gente tá indo lá pra Bullseye, que é um dos pontos mais afastados do mapa aqui, porque lá não vai ter ninguém, então a chance de você encontrar alguém é de 1%. Se tiver alguém lá, vai ser um Zé Ruela, um candango, sem noção nenhuma de jogo, que ele tá só querendo camperar. Então é fácil de você fazer uma kill, rapaziada. Então a gente tá vindo pra cá agora de boa, tamo vindo pra cá de boa. O que que é isso aí, meu parceiro? Que parada é essa, meu garotão? Ah, não falei, rapaz, candango sem noção de jogo nenhuma, já vai tomar, ó, nem de colete tava, ó. Em vez de ter luteado primeiro. Não, essa rapaziada é muito afobada, por isso que é fácil de você fazer kill nesses locais afastados do mapa. Porque o cara vai pra lá só pra camperar, o cara quer cair em cima de alguma coisa ou quer entrar dentro de uma casa pra camperar, só que ele não procura colete, não procura capacete nem nada. Você viu aquele candango ali? O cara foi atirar em mim, só que ele tava sem loot, tava tomando 79 de dano no peito, tava sem colete, sem nada. Então foi fácil de finalizar, rapaziada. Por isso que eu falo pra vocês que tem que lootear antes de camperar. Eu já postei vídeo aqui no meu canal ensinando a camperar, onde eu fazia 8 kills, meu parceiro, camperando. Por quê? Eu sou aquele jogador que campera full loot, eu campero de colete 4, AWM ou SVD. Eu não sou aquele cara que cai na partida pra camperar em cima de factório ou se desespera pra entrar dentro de uma casa e ficar lá não, meu parceiro. Então, ó, já deu uma passadinha aqui, ó, rapaziada, pra não dar uma enrolada, só pra dar mais uma luteadinha aqui, ó, a primeira safe já apareceu. E agora a gente vai pra segunda parte da estratégia, que é o quê? Eu só tô dando uma luteadinha aqui, ó. Fiquei lá naquela casa camperando, mas camperei daquele jeito que eu falei pra vocês, full loot. Eu já tava full loot, então dei uma camperada ali, ó. A gente vai usar esse upadorzinho aqui, ó. Tamo blindex agora, blindadão. Não tem nem como a gente perder. E a gente vai pegar esse carrinho aqui, carrinho blue aqui. Pra quê? Pra ir pra segunda parte da nossa estratégia, que é o quê? A gente já usou a tática do afastamento, tamo safe, ficamos safe, safe, ó. Enquanto isso, nossos inimigos foram morrendo. Por isso que essa tática é muito top, rapaziada. Enquanto você se afasta do mapa, além de você conseguir muito loot e ficar safe, safe pra não morrer, seus inimigos vão sendo finalizados. E a chance de você chegar até o final da partida e vencer, além de ganhar muito ponto, é sensacional, é de 100%. Agora a gente tá indo pra segunda parte da nossa estratégia, que é o quê? A gente ir pro meio de safe. Por quê? A gente já tá full loot, já estamos aqui, ó, top 15 já praticamente, então a gente não perde mais pontos. Então agora essa é a segunda parte da nossa estratégia, que é lá pro meio de safe. A gente vai pegar aquela casinha que tem lá no meio de safe. Se você não sabe como prever as safe, rapaziada, eu vou trazer um vídeo novo aqui mostrando pra vocês como prever as safes, pra você sempre estar no melhor posicionamento do mapa. Em breve eu vou trazer um videozinho pra vocês mostrando como prever as safes sem utilizar aquele radarzinho. A gente já tá indo pro meio de safe agora, meio de safe, ó. Vai ser lá na frente, perto da praia, lá naquelas casinhas que tem perto da praia, rapaziada. Lá é o meio da safe, é lá que a gente vai ficar, ó. Tinha um candango ali que pegou o mapa do tesouro, já deve ter até sido finalizado esse corno. A gente tá indo pra lá agora. A gente vai pegar meio de safe ali, de boa ali naquela casinha. Tá vendo aquelas casinhas lá da frente? É lá que a gente vai. Meu parceiro, se você ainda não deixou o like, deixa o likezão aí pra tá fortalecendo o canal. A gente tá indo pro meio de safe, porque essa aqui é a segunda parte da nossa estratégia. A gente já tá full lootzão. Então agora a estratégia fica meio de safe. Pronto, vamos pra cá, ó. Vamos subir aqui de boa e ficar aqui de boa até esse gás fechar, pra gente poder ir pra próxima parte da nossa estratégia. Como eu falei lá no início pra vocês, essa tática pra você pegar mestre é 3 em 1, ó. Então, rapaziada, ó, pode ver que a próxima safe já fechou aqui, ó. Deu uma cortada aqui pra não ficar aquele vídeo enchendo linguiça muito grande, enrolação, ó. Próxima safe fechou aqui porque eu já sabia que aqui era o meio de safe. Então, era 100% de certeza da safe fechar aqui. Por isso que a gente veio pra cá, ó. Então, a gente vai ficar aqui de boa dentro dessa casa aqui, ó, só camperando de novo enquanto nossos inimigos vão sendo finalizados. Por quê?
Nosso objetivo é sobreviver o máximo de tempo possível e chegar até o final, porque chegando até o final, a gente ganha muito, muito ponto e a gente ainda consegue aquele buiazão topzera insano. Estamos aqui de boa, calma que eu tô ouvindo barulho, tem um garotão aqui, não se afobe, meu parceiro, que parada é essa? Tem alguém aqui? Ô, garotão aqui, segura o dedão na peituca, vem, garotão, vem. Eita, bicho arrombado, safado, morre não, miséria. Eita, o garotão tomou quatro teco dessa balbal, que se fosse eu no primeiro, esse mongoloide tinha me finalizado. Já vou pra cima na maldade, vou acertar nas tuas costas, aquela lapada gostosa, segurando as costas, filhote. Já foi, tomou nas costas, não soube nem o que fazer. João Papelão se arrombou todo, rapaziada. O maluco tava... Ei, que é isso aqui, garotão? Sai daqui. Eita, ladrão safado arrombado, sai daqui, Zé Droguinha. Lalau, tava luteando aqui, rapaz. Eu, hein? Safado miserento. Não sei nem de onde veio essa desgrama. Bicho arrombado, safado, eu dando uma luteada ali no João Papelão. Veio o Zé Costinha, safado, pra tentar me finalizar. Ainda quase que eu morri por causa daquele carro que tava ali. Foi destruído pela dungeon, fui tacar gelo. Cadê que o gelo saía no carro? Ah, miséria. Então, rapazes, vamos ficar aqui, ó, só esperando pra ver se esse garotão vai subir aqui na casa. Esse local aqui é bom pra você ficar se você tiver de balbal. O garotão sobe ali, toma só duas babalzadas no peito e vapo. A gente vai ficar aqui de boa, só dando uma esperadinha aqui pra ver se esse garotão vai fazer alguma coisa. E logo logo eu vou falar pra vocês o que mais a gente vai fazer. O nosso Alok já carregou aqui, ó, o nosso Alok zera. Alok tá muito top, rapaz. Pra você que não tem o Alok, usa o Camille. Então, se você não tem o Alok, nenhum Camille, aí tu tá arrombado, né, meu parceiro? Porque hoje em dia CR7 saiu do meta, então não tá mais servindo pra nada. Ainda tem uns arrombados que usa na partida, pode te atrapalhar? Tem. E esses arrombados são um saco, né, rapaziada? Se você ainda tem raiva do CR7, coloca aqui nos comentários pra mim, que quando eu bato de frente com alguém que tá de CR7, meu parceiro, eu tenho vontade até de esganar esse cara. Então eu pulo até pra dentro da bolha de 12 na mão e arrombo o maluco todo. Ó, essa dungeon apareceu de novo aqui, essa dungeon tá me seguindo. Opa, calma aí, rapaziada, acho que ouvi um barulho aqui, meu parceiro. Ou fui eu mesmo que fiz esse barulho? Não sei. Vamos ficar aqui de boa, rapaziada. Tamo tranquilidade aqui, ó, na tranquilidade, na maciota aqui, ó, só camperando agora. Tamo aqui de camperino, ó. Pronto, a próxima save fechou lá na frente. Agora o que, que a gente vai fazer? Agora a gente vai pra terceira parte da estratégia, que é o que? A gente jogar na linha da safe entre o gás e entre quem tá dentro da safe. Por quê? A gente jogando entre o gás e quem tá dentro da linha da safe, a gente consegue fazer algumas killzinhas sensacionais. Já até postei uma tática parecida aqui no canal, que eu jogava só na linha da safe e consegui fazer muita kill. Porque a gente consegue pegar quem tá tentando entrar na safe fugindo do gás, consegue aquela killzinha fácil, ainda consegue trocar tiro com quem tá dentro da safe, porque o cara não sabe nem de onde tá, a gente tá mandando bala nele. Então a gente vai lá pra cima daquele morrão lá, ó, a gente vai sumir aquele morrinho ali, vai ficar lá na pontinha da safe, rapaziada, porque lá é o local mais seguro no momento, porque tem poucas pessoas vivas. Então quase ninguém utiliza essa tática aqui, ó. Mas depois que você ver esse vídeo aqui, provavelmente vai ter alguém utilizando, então você vai ter que ficar esperto. A gente já tá vindo pra cá de boa agora. Tamo vindo pra cá na maciota, ó. A gente vai ali pra cima, rapaz. Eu só tô dando uma olhada aqui, que tinha aquele candango Zé Costinha que tava atirando em mim lá, e eu não sei pra onde esse doidão foi. Então tinha alguma chance desse cara estar por aqui, mas provavelmente não tá. Então a gente tá aqui na tranquilidade, ó. Tamo na tranquilidade, aquele candango não tá lá, ó. Pronto, a safe fechou ali na frente, ó. Lá no morrinho onde eu falei pra vocês que a gente ia. A gente vai pra lá agora, por quê? Lá tem uns coverzinhos ali do mais árvorezinho, então a gente não vai precisar gastar gelo. E isso é essencial, porque a gente tem que controlar o máximo de recursos que a gente tem. Porque final de partida, quem joga final, só o final de partida sabe que recurso final de partida é essencial. Então a gente vai ficar aqui, ó, tranquilidade. A gente pode ficar aqui nessa negativa ou pode vir pra cá, ó, pra cima, pra cá pra cima, nesse coqueirinho aqui, e ficar de boa aqui, ó. Aqui é mais recomendado porque aqui é alto. Como eu tô com uma barretona aqui, ó, uma barretona não é o recomendado pra mim, porque eu já tô tão acostumado a jogar com duas barretes. Ó, o garotão ali, rapaziada, dando mole. Vai, já foi, tamo junto, valeu pela kill, rapaziada. Jogar com uma WM, só uma Bart, é muito estranho, rapaziada. Eu já tô tão acostumado a jogar com duas, dar aquela metralhadora, que quando eu pego uma só, parece que o dedo agarra na tela. Não sei como explicar isso não, mas é estranho. Ó, já estamos aqui, ó, três killzinha mole, mole, meu parceiro. Agora só falta o boiazão insano. Provavelmente o cara tá ali embaixo, dentro daqueles galpões. Até porque eu acho que esse cara que eu finalizei agora tava trocando tiro com alguém lá. Então, provavelmente tá lá pra baixo, ó. Só a gente ficar de boa aqui, de tocar agora, ó. Tamo com o buia na mão já, rapaziada. Se a gente perder agora, só se a gente fizer alguma cagada.
Porque esse Buia tá na mão já. A gente sai de Bard, tá de Balbal. Então se o cara ruxar, toma aquela babalzada grossa, aquele cano grosso, o cara não vai nem saber o que aconteceu. Então é só ficar de boa aqui. Tem que ter paciência, rapaziada. Se você tá querendo pegar o seu mestre, você tem que ter paciência. Não adianta você ser um jogador afobado, querer ir correndo lá pra baixo pra tentar ruxar no cara. Não. Joga na surdina, meu parceiro. Ó, tamo aqui de boa. Rapaziada, se ainda não deixou o like, deixa o likezão aí. Se ainda não for inscrito, se inscreve. Eu trago muito conteúdo aqui no canal. Muito vídeo de dicas pra evoluir jogabilidade também. Além dessas táticas pra você pegar seu mestrezinho fácil. Ó, já vamos vir pra cá, ó, porque a safe tá mais fechando aqui na frente, ó. Pronto. Só você olhar esse reloginho aqui, ó. Se ficar branco é porque você tá dentro da safe, ó. Ficou branco, a gente tá dentro da safe. Tamo tranquilo aqui, ó. Tamo na tranquilidade. Só ficar agora ativo aqui, ó. Não pode dar bobeira também, né, meu parceiro? Daqui a pouco você toma 3 capas, não sabe nem de onde vem. Então, fica na tranquilidade aqui, ó. Fica na maciota. Que o Buia tá garantido. Não tem nem como a gente perder. Não sei se que esse cara seja aqueles vagabundo que joga no emulador. Que o cara dá um tiro, acerta a capa. Aí a gente tá arrombado. Mas se for um jogador normal, a gente consegue fazer esse Buiazão insano. Tamo aqui de boa. Ó, o garoto avançando o gelinho ali. Oh, da onde que veio esse candango, rapaziada? Ah lá, não tô falando? Arrombado, safado. O cara dá um tiro, acerta a capa, mano. Mano, esse jogo é muito injusto. Na moral, vai. Avança gelo, que eu tô de balbal. Vem. Avança gelo. Já tomou 74. Vai tomar só o cano grosso agora. Toma. Arrombado, safado. Então é isso, rapaziada. Olha aí, eu consegui um guiazão insano juntando essas 3 táticas em uma só. Foi top demais. Vamos ver a pontuação que a gente vai ganhar agora. Vamos, mostra aí pra nós, rapaziada. Mostra aí a pontuação que a gente ganhou. Não lembro se essa aqui é a primeira do dia ou não, mas se ela for a primeira do dia, a gente vai ganhar muito mais ponto mesmo. Então vamos ver agora a pontuação que a gente ganhou aqui, ó. Dima 4, ó. Dima 4 molezinha aqui a partida, rapaziada. Só você ter paciência que você consegue vencer e dar buiazão. Tamo junto, até a próxima. Se ainda não deixou o like, deixa o likezão. Fui.